Eu vejo Deus em todas as coisas, na natureza e seus elementos. É maravilhoso encontrar a presença divina em todos os elementos ao nosso redor. A natureza muitas vezes nos conecta com algo maior, proporcionando paz e uma sensação de pertencimento ao todo. Como você costuma se conectar com a natureza e sentir essa presença divina?